Menino Ney, não me decepciona. É, menino Ney, Maracanã? Vê se não faz vergonha. Não, menino é que Ney, não dá tempo de ir pra não lá, né? É botando pressão, mas se não ganhar, eu vou te embrulhar na porrada. Como é que tu me empata? A Suíça já tem saúde e educação.